Olá a todos e sejam bem-vindos. Neste vídeo, vou mostrar para você exatamente como gerenciar facilmente o modo ANC dos seus fones de ouvido REALME T310. Comece abrindo o app e depois clique nos seus fones de ouvido. Depois, clique em Cancelamento de ruído e, aqui, temos primeiro o nível de cancelamento de ruído, então escolha o melhor para você. Eu acho que vou deixar no máximo, mas você também pode escolher outro nível, se preferir. Agora, o segundo é, se você quiser reduzir ruídos do vento, basta ativar esta opção. E se você não precisar disso, é só clicar aqui para desativar. É isso. Obrigado por assistir a este vídeo. Se você achou útil, considere se inscrever no canal e deixar um like no vídeo. Isso é importante para nós. Até a próxima.